Boa noite a todos. Sejam bem-vindos aqui nessa sexta-feira. Isso mesmo, exatamente aqui dia 4 de novembro, pontualmente às 19 horas para começar a nossa live de quê? De logística internacional. Avisei ontem, né? Tive uma live ontem falando de sistemas de canais de distribuição avisei que faria essa Live aqui hoje falando de logística internacional e na sequência às 20:30 temos uma live aqui também falando de gestão da qualidade onde inclusive muita gente que está com dúvida na aPA na atividade prática que fala de 6 Sigma eu vou trazer uma explicação e uma explanação mais completa aqui para vocês tá para quem ainda que eu não conheço boa noite para o professor Fábio coordenador de cursos aqui do EAD, de vários cursos que vocês fazem aí, é, tenho aulas gravadas também e sempre estou fazendo trazendo lives que tem a ver com a minha formação, com o meu dia a dia, para somar com vocês, tá bom, gente? Então deixa eu dar aqui colocar o chat aqui na tela. Tá aqui o chat, o pessoal quero dar boa noite aqui para Iracema, Ronaldo, Keilane, Josiete, Pedro, Evandro, Edinaldo, Francisco, Fabiano, Patrícia, Kellen, o pessoal chegando aí, o Edson, Ronaldo, o Ackley, César, Aldeni, Maicon, sejam todos bem-vindos. Brian que está chegando aí. Pessoal vai chegando, vai dando uh, um boa noite aí, pessoal. Vai deixando o like aqui se a live está com qualidade, se o áudio está com qualidade, está tudo beleza para vocês, transmitindo aqui em Full HD para vocês, para entregar a aula da melhor maneira possível, tá? E aí nós vamos falar desses aspectos da logística internacional, principalmente aí Pessoal que atua com logística, que atua com comércio exterior, que atua aí com mercados internacionais, que hoje não tem como nós não falarmos de mercado internacional. Você compra, tanto importa quanto exporta produtos para os mais diversos países, da mesma forma que você traz produtos dos mais diversos países, faz parte do processo, tá? Então aí nós vamos agora entendendo e vamos entender aqui um pouco mais profundamente a respeito da logística internacional. Se forem chegando, então, pessoal, já faz também o que, ó, dê aquela corridinha aqui no @vazdamin, ó, tá aqui embaixo, tá vendo aqui, ó? Minha lá no Instagram, tá? Me marca lá, faz uma print aqui da aula, me marca lá, que será um prazer recompartilhar ali que vocês estão assistindo a aula, que vocês gostaram da aula. Daqui mais um pouco, pessoal, eu já coloco para vocês aqui também o link da chamada para vocês, tá? O link da chamada, porque eu sei que muitos de vocês aí já ficam mais preocupados, vou até copiar ela aqui já. Porque eu sei que daqui a pouco vocês vão estar já agoniados aí para preencher essa chamada, que é a grande sacada, que é o que a maioria acaba esperando e, e buscando aí. E eu vou então daqui a pouco. Coloco, coloquei na descrição do vídeo também, mas está aí à disposição de vocês também. Convida mais alguém, se você acha que é interessante essa live aqui, se inscreve também lá no canal do YouTube, youtube.com.br. Vaz na minha. Mesma coisa, é vaz na minha no Instagram e vaz na minha lá no YouTube, tá bom? Vamos ver é o que interessa. Eu quero trazer para vocês então esses diversos aspectos aqui envoltos na logística internacional, tá? Vamos falar um pouco disso, espero aí que vocês consigam, nós consigamos aqui trazer isso da melhor maneira possível, tá gente? Pois muito bem gente, então fundamentos aqui do comércio internacional, até ali o século XV ali né gente, não existia uma economia interligada. A revolução comercial que foi entre 1500 e 1750 é a que começou a causar uma grande mudança no comércio internacional, com as navegações, com troca de produtos e tudo mais. Além disso, a revolução industrial aí, que também trouxe fomento para o comércio internacional, outro ponto importante aí, tá? E aí a gente vai entendendo esses aspectos. Bom, gente, Nesse sentido, tá? eu quero que vocês entendam mais alguns aspectos aqui. Então, o comércio internacional ele começou a ganhar as características modernas a partir do que? Da Revolução Industrial? E tem se efetivado pela gradual abertura das economias nacionais à medida que as transações aí, comerciais internacionais acontecem. Tá? É, esse é um ponto aqui que a gente precisa entender. Tá é... e olha só, gente: o que, que é interessante? Quando você começa a pegar esse contexto histórico, que a partir ali do século XV, começou um processo ali a partir de 1500, 1750, começou aquela mudança comportamental, as navegações, e aí começa então uma ideia de comércio internacional. Isso é interessante porque isso surgiu devido às necessidades, era Alguns itens que uns produziam e outros não, eram ali é, os temperos, alguns itens, alguns produtos, algumas coisas de valor, joias, algumas é, coisas que se aproveitavam em outros lugares que eram aí colonizados por outros países e começou todo um processo, então, é, nesse sentido. Bom, com isso, então, gente, é... esse é o ponto que nós precisamos começar a entender, então. A logística internacional, ela não é diferente da logística convencional que a gente sempre conversou, e nem é diferente dos aspectos que eu discuti ontem com vocês aqui em sistemas de canais de distribuição. E por que, que não é diferente? Porque eu vou trabalhar todos os aspectos da logística. O que, que vai mudar? Onde eu vou fazer isso? Porque quando eu penso na logística dentro do meu país, eu penso nas leis aqui, eu penso nos contextos aqui, os modais utilizados. Quando eu falo de modais, eu vou pensar no rodoviário ou ferroviário é, ou aí é, marítimo a, o aéreo e aí você começa então a pensar beleza mas para fora eu preciso pensar em outros pontos por quê muitas vezes o escoamento é através dos portos onde você vai mandar isso via navio se for grão se for itens aí de commodity, se for algum uso de exportação Uma maioria das vezes é o navio alguns itens acabam indo por avião mas eu tenho que pensar nas leis de lá, de que maneira eu entrego esse produto lá, quais são as leis que vão estar incidindo sobre o transporte desse item. Então a logística internacional ela muda no sentido de amplitude, não nas suas regras, porque a logística ela tem um foco só. E qual é o foco da logística? O foco é ter o melhor resultado, com o menor custo possível, sem perder a qualidade de entrega ao meu mercado consumidor. Então, a partir do momento que eu tenho essa percepção, eu vou então entendendo esses aspectos. Olha que legal! Bacana! Poxa, eu tenho que reduzir custos, eu tenho que maximizar resultados, tenho que melhorar a minha lucratividade, mas eu não posso perder a qualidade que é entregue para o meu cliente. Gente, o nosso público-alvo, o nosso cliente, sempre vai ser o nosso foco. Pode ser o nosso foco. Oh, o Vitor colocou um ponto muito legal ali, Vitor Hugo, que é quando passa. É, Pensamos para fora, levamos em consideração os tratados. Sim, existem acordos, existem tratados e outros pontos aí que são levados em consideração dentro do quesito logística internacional. Não há como ter os acordos, tem algumas questões de é, comércio comum, algumas aberturas e outras não. Então, tem todo um processo aí que tem que ser levado em consideração quando eu penso no contexto de logística internacional. Quais são os marcos regulatórios aqui, gente? Nós temos aí é, o GATT, que é o Acordo Geral sobre Tarifas e Comércio, que é um acordo aí, ó, o pessoal falando de acordo, está aqui os tratados e acordos que aí existem. Né? Existe o BIRT, que é o Banco Internacional para a Reconstrução e Desenvolvimento. Existe o FMI, muito falado, você ouve muitas notícias, né? Que é o Fundo Monetário Internacional. A OCDE, que é a Organização para a Cooperação Econômica e Desenvolvimento. E a OMC, que é a Organização Mundial do Comércio. Esses nomes, gente, vocês já devem ter ouvido falar na questão aí dos documentários, nas notícias, nos jornais, porque são órgãos que estão diretamente ligados com importação, com exportação, com distribuição, com logística e não tem como escapar. A gente vai acabar tendo que ouvir em algum momento sobre essas questões, sobre esses aspectos nós temos os chamados blocos econômicos, gente. Também são os grupos de países que se unem, devido a algumas necessidades específicas, por estarem próximos geograficamente ou por terem interesses em comum e que decidem facilitar e agilizar a negociação entre si. E esses blocos econômicos acontecem muito na Europa, o Mercosul aqui que funciona, né? que a gente tem muitas coisas nesse sentido, buscando os itens que têm interesses comuns, facilitando esse comércio entre esses países isso é uma forma de você criar então esse bloco econômico falar de globalização gente é praticamente uma vírgula nós vivemos em um mundo globalizado e tudo impacta a todos tá a tecnologia hoje pensando no mundo a utilização dessa tecnologia se torna o que altamente conectado nós estamos cada vez mais conectados né é... e aí não tem como nós escaparmos disso, nós estamos aí cada vez mais conectados e essa conectividade faz, então, com que impacte nas relações internacionais, nas relações comerciais, nas formas de escolhas como os consumidores, porque a gente tem hoje uma facilidade de comprar de qualquer lugar do mundo. Isso é uma facilidade que a gente vem encarando nesse sentido, gente. São alguns pontos interessantes para a gente pensar aqui. Porque Hoje, eu até comentei ontem na minha live, e eu falo para vocês, hoje nós compramos online da China, dos Estados Unidos. Eu lembro aqui, vocês estão vendo o meu cenário geek, eu lembro, eu tenho aqui em cima um, um Wolverine, é, eu lembro que não achava em lugar nenhum né, para comprar, não tinha nem para remédio o modelo que eu queria. Eu encontrei o Action Figure é, na internet, nós encontramos, eu e minha esposa, encontramos ali, era da Bélgica, se eu não me engano, que veio com preço similar ao daqui. Importado da Bélgica sem nenhum problema comprado online. Demorou um pouquinho para chegar, mas chegou. Ou seja, não há mais limitadores hoje para o consumidor. O consumidor compra de qualquer lugar do mundo onde quer que ele esteja. Se há uma forma de ser entregue até lá, será entregue. Esses são aspectos, então, que a gente precisa começar a levar em conta. Isso é pensar em logística internacional. Esses aspectos precisam ser levados em conta. Pois muito bem, gente, não só isso, né? Então a globalização ela é um processo de integração mundial que está ocorrendo há pelo menos três décadas nos setores de comunicação, economia, finanças e comércio. Então a globalização ela é vírgula, ela está acontecendo, ela está impactando as mais diversas, os uh, mais diversos lugares e faz parte do processo, não tem como escapar, gente. Aí eu falei ontem sobre canais de distribuição, eu até coloquei um pouco sobre cadeia de suprimentos, que aqui na, na gestão, no gerenciamento dessas cadeias de suprimentos, envolve o que? Todos os pro, processos de uma operação, passando por fornecedores, transportadores, compradores, armazenagem, o que? De forma que sejam gerenciados para que agreguem valor à operação entregue aqui ao cliente final. Essa é a ideia. Para que essa gestão seja funcione, então, de forma correta, é necessário que se faça uma logística integrada. E colaborativa. Isso é um ponto interessante, porque quando eu falo de logística integrada e colaborativa, nós entendemos alguns aspectos aqui. Logística integrada é todos os envolvidos estão integrados, tem informação, tem uma boa comunicação, tem fluxo de itens, transporte adequado e totalmente colaborativa. Os setores colaborando para um benefício próprio. Qual que é o benefício? Você sabe que para transportar, para entregar até lá no cliente existem vários envolvidos nesse processo. Inclusive falei disso ontem também. Mas eu reforço aqui: é importante entendermos que desde a aquisição da matéria prima, o processo de transformação ali no processo produtivo, a armazenagem desses produtos acabados, a estocagem, o transporte, a distribuição para o atacado, para o varejo ou para representantes que vão fazer as vendas direta lá no varejo ou que vai diretamente para o cliente. Vários intermediários, vários envolvidos nesse processo, desde a aquisição até a entrega ao cliente. E esses envolvidos precisam trabalhar de maneira colaborativa, senão não existe uma logística eficiente. Senão, aliás, nem existe logística. A logística só funciona quando há essa colaboratividade, essa integração, para que chegue o produto na hora certa, no momento certo, para o cliente, ali, ao preço adequado, senão não teremos o que nós buscamos. O Francisco Clodoaldo ali falando uma coisa legal: devemos levar em conta a moeda, logo porque exportamos e em seguida importamos. É um fator até comum, porém temos que ficar de olhos nas baixas e altas das moedas estrangeiras. Francisco, isso é um ponto que até envolveria a parte econômica, que sim, você está corretíssimo nisso que você colocou agora aqui, né? E nós precisamos levar em conta sim, por quê? Moeda baixa, moeda sobe, temos aí países usando euro, usando o dólar, ou outras moedas, e eu preciso pensar nesses aspectos na hora da importação e na hora da exportação. Tudo isso faz parte de um planejamento de logística internacional. Nós precisamos pensar: será que eu mando toda a minha produção? Será que eu não mando toda a minha produção? Será que o escoamento interno é melhor do que o externo? Então eu tenho que avaliar diversos aspectos buscando sempre o um melhor equilíbrio. Os melhores aspectos que entreguem resultado estratégico e que me tragam a lucratividade que eu quero. Mas lembrem-se, a lucratividade ela não pode vir em contraponto de qualidade entregue ao cliente. Porque quem vai receber o seu produto, o seu serviço é o que vai comprar de novo. Se você não cumpre o que promete, se o produto não tem qualidade, se seu atendimento é ruim, se o que chega lá não é o que foi acordado, automaticamente você vai perdendo credibilidade. Uma vez perdeu credibilidade, Dificilmente você se permanece, você fica nesse mercado competitivo mundial. Se no mercado interno já é difícil, imagina no mercado internacional com concorrências imensas em diversos países que às vezes oferecem o mesmo item com preço até melhor, melhor que o nosso. Por isso que eu tenho que avaliar por que, que o meu é melhor, o que eu entrego diferencial, que tipo de acordo eu tenho que beneficia tanto quem está recebendo quanto eu que estou fornecendo esses itens. Então, Todos esses aspectos precisam e devem ser levados em conta nos aspectos logísticos aqui nesse sentido. E a logística internacional, então, ela é responsável o quê? por vários processos que ligam empresas, fornecedores e clientes no mundo todo. Das operações internacionais existem complicações aduaneiras, culturais, geopolíticas que devem ser observadas, como aqui disse bem o Francisco falando da moeda, mas tem questões geopolíticas, questões culturais e tudo isso tem que ser levado em consideração. Bom, características aqui que nós temos que entender e temos que levar em conta na hora de pensar na logística internacional. Diferenças na infraestrutura, porque a logística internacional ela vai envolver muito mais coisas, containers, é, containers. É, transporte, navios, avião, eu vou ter que usar outros meios para chegar até lá onde eu preciso. Antes de eu continuar, deixa eu responder uma pergunta pontual aqui. Uh, do, deixa eu ver aqui. Cadê, cadê, cadê? Da Fernanda me perguntando, professor, o que é credibilidade. Credibilidade, minha cara Fernanda, até para ficar claro, é, o quanto você é confiável? Então, o que é a credibilidade? Você, enquanto empresa, se você se torna confiável para o mercado, as pessoas voltam a comprar com você. Se você não tem essa credibilidade, se você não é confiável, você perde mercado, você deixa de vender, porque as pessoas começam a não confiar, porque é um produto que chega com defeito, é uma venda mal feita, é um atendimento ruim. Você vai perdendo essa confiança, essa credibilidade. E isso, então, vai causando o quê? Perca de mercado. E para reconquistar esse mercado é trabalhoso. Você é precisa se reposicionar, você precisa entender onde estão os problemas. E a partir do momento que você entende quais são os problemas você corrige, você até pode conseguir reconquistar esse mercado. Mas ele é trabalhoso e precisa ser muito bem planejado, tá? Espero ter respondido aí. O Vitor ali colocando sim para a cadeia de suprimentos para funcionar perfeitamente deve haver uma sincronia entre os erros da cadeia. Sim, Vitor, exatamente isso. O Pessoal aí que atua com logística já deve trabalhar com isso. Sabe bem do que eu estou falando, eu não estou aqui criando uma falácia. Pelo contrário, nós estamos falando de algo que é comprovado na prática, não só com os livros ou com as teorias, mas sim na prática. Né? Outro ponto importante é que as decisões relacionadas ao transporte são mais complicadas devido à distância entre os mercados. Claro, é mais caro, é mais distante, envolve vários outros fatores aqui. A quantidade de intermediários envolvidos nas operações internacionais é maior, o seguro internacional é mais complexo. As dificuldades no pagamento internacional são maiores. Existem então diversos pontos de interseção e diversas trocas de responsabilidade nas operações. Então percebam, gente, aqui agora alguns pontos. Falar de logística internacional, pense que eu tenho a logística. Quando eu penso em mercado internacional, eu amplio a dificuldade. Porque eu aumento questões legais, questões de moeda, questões de relacionamento, questões de livre comércio, questões de negociação, questões de seguro que se torna mais caro, questão de transporte que é muito mais caro. São muito mais intermediários envolvidos, o que pode causar algum problema no meio do caminho desse item sendo transportado. Então percebam que quando eu falo de logística internacional, eu tenho uma amplitude de processos muito maiores. E isso tem que ser levado em conta quando eu penso em mercado internacional, tá bom? Obrigado, Marco, aí que gostou da minha explicação. O Evandro ali, o que é mais difícil, entrar nesse mercado competitivo ou se manter nele? Evandro, eu sempre falo e uma coisa que eu sempre trago muito em palestras, em treinamentos é: tanto abrir uma empresa quanto entrar em um certo mercado não é difícil. Entrar é fácil. Agora, ter lucratividade vender bem, se manter nesse mercado, eu digo que é muito mais difícil, porque daí envolve outros fatores, porque não importa você ter o melhor produto, melhor produto para quem? Será que o que você coloca realmente no mercado é interessante para as pessoas que querem comprar? Você está entregando qualidade? O produto é durável? Tem um custo-benefício? Tem valor agregado? É competitivo? Tudo isso tem que ser levado em conta, porque entrar no mercado não é fácil, abrir uma empresa é fácil, manter-se é o grande segredo. E é um segredo, é uma luta cotidiana para você conseguir então se manter forte e firme nesse mercado, tá bom? Então são pontos que a gente precisa entender aqui. Olha, logística internacional existe então uma amplitude muito maior nesses aspectos. E nós temos então que levar em consideração todos esses aspectos. E aí se eu não levar isso em conta, eu começo a ter dificuldades nos resultados que eu busco, gente. Então, tá aí os pontos, tá? É... Fernanda, que bom que ajudei na resposta aí, tá bom? Muito bem, que mais aqui? Ah, beleza, obrigado, que é isso, gente. A ideia aqui é vocês entenderem o conteúdo, né? Porque quando a gente fala de noite internacional, é... eu tô falando de mercado externo, gente, não adianta, você vai envolver vários fatores. Então você vai ter que pesquisar o lugar onde você vai colocar o seu produto, tem que ver as leis locais, tem que ver se muitas vezes você não precisa mudar o nome do seu produto, porque funciona muito bem, às vezes aqui no mercado interno, mas lá fora não funciona. É, eu vou dar um exemplo: na hora automotiva, por exemplo, aqui tem a S10 da Chevrolet. Em outros países não é S10, é Colorado. Muda o nome, porque alguns países não gostam muito de siglas com letras. Tem um nome, tem que ter um nome específico. E vice-versa, tem um fora, tem um nome e aqui tem outro, normal isso acontecer, tá? Porque encaixar, pensar em nomenclaturas que são às vezes pejorativas, cores que não são positivas em outros países, que significa outra coisa que significa outra. Então tudo isso tem que ser levado em conta quando eu penso em mercado internacional, em logística internacional. Porque não é só o transporte, é a comunicação de como isso é feito, é como isso chega lá, é todos os envolvidos, é o planejamento e as ações que precisam estar envolvidos, os transportes, os seguros. São vários fatores que vão fazer toda a diferença no meu resultado. Então pensem nisso aí. Bom, elementos aqui essenciais da logística internacional. Conhecimentos legais e tratados de comércio, bem colocado anteriormente ali por um aluno agora há pouco falando de tratados. né? Estratégias de transportes intermodais, porque eu tenho que pensar que eu tenho que trabalhar para mandar para fora vários modais envolvidos. Por que eu tenho que pensar em vários modais, gente? Porque aqui eu vou ter que pensar no quê? Primeiro que eu vou ter que pensar, ah, vou mandar para outro país. Às vezes vai de navio primeiro. Chega lá, tem que pegar um caminhão, esse caminhão vai para um, um furgãozinho, esse furgãozinho até entregar para o cliente no ponto final. Então veja: ou então vai de avião, de avião pega um barco, de um barco pega um carro, de um carro. Ou seja, vários modais vão estar envolvidos nesse processo. Não há como escapar. Tá? Uh, Wagner Azevedo ali, qualidade do produto e rapidez da entrega. Um dos pilares nesse mercado. Exatamente, Wagner. Qualidade e velocidade hoje é o grande fator que vai causar o grande diferencial competitivo. Se você entrega mais rápido, com preço adequado e com qualidade adequada, bom, mercado garantido para você, desde que seja o produto certo para o cliente certo. Fato, você tem mercado, tem demanda? Está entregando no tempo certo, com preço adequado, com qualidade adequada, num prazo adequado, pum, show! Matou a pau, resolveu sua vida e problemas à parte aí. Por que, que aumentou demais a venda de produtos no e-commerce de Aliexpress, Shopee, Shen e por aí afora? Exatamente porque diminuiu demais o tempo de entrega. Diminuiu muito o tempo de entrega. E com essa diminuição de tempo de entrega, as pessoas comprar mais, porque tem itens dependendo que se entrega em 5 dias, dependendo do que você compra até hoje da China. Então pra vocês verem como mudou. Antigamente era 60, 90 dias para se entregar algo da China. DJ Cristóvão ali, boa noite, professor Vaz. Na empresa que eu trabalho, às vezes ficam containers parados nos chamados canais, muitas vezes atrapalham as licitações que temos que cumprir. Pois é, é uma questão de planejamento, tem que verificar o porquê que isso acontece. Isso aí é um fluxo, às vezes, que está errado aí em algum planejamento. Em algum lugar está errado esse fluxo, né? Que fica travado e parado, e isso complica todo o processo, da minha visão, aí, nesse sentido. Rodrigo, boa noite. Grande Rodrigo também, grande abraço aí. Né? Obrigado por estar aí na nossa aula, né? Então, gente, olha, percebam, eu estou colocando alguns pontos para vocês entenderem. Primeiro aqui os intermodais, grande foco. Outro ponto importante aqui é a questão da é, securatização, alternativas e que de securitização do transporte, segurança nesse transporte, alternativas de armazenagem, porque eu vou ter que pensar em diversos aspectos nesse sentido, né? O José Cristóvão colocou mais uma ali. É... Vem tudo da China, então. Aí tem que ver por que que tá travando aí esse negócio. Tem que avaliar isso aí. Isso complica mesmo. É competitivo demais, né? Preço às vezes muito mais baixo. Tudo isso complica, né, gente? Ah, o Michael ali, os canais vermelhos sempre me deixam de cabelo branco. <laughs> Ei, trocadilho esse hein, meu cara. Faz parte. Mas veja, o grande fator é o planejamento. De escoamento, de segurança... De velocidade de transporte, tudo isso tem que ser pensado porque a competitividade ela é muito alta hoje. Ela é muito alta e faz parte de um processo. E aí eu falo para vocês: pensar em mercado internacional é pensar de maneira ampliada. É sair aí realmente da zona de conforto e planejar detalhes muitos detalhes. Você terá que ter muitos parceiros, muitos envolvidos nesse sentido. Tá? E, e aí? Como é que faz isso? Aí está grande, a grande sacada. Dizer que só, eu acho que eu acabei respondendo você já, falando que isso tem que ver o porquê que eles fazem isso, por que está parando, o que está travando aí, é, que atrapalham as suas licitações aí e tem que ser mudado esse formato estratégico, Às vezes tem que avaliar o porquê que está errado, por que está acontecendo, tem que fazer uma, uma análise mais aprofundada a respeito dessa situação, mas tudo tem que ser avaliado e pesquisado para você poder melhorar o processo. Gente, uma regra e inclusive aí vem a grande sacada, logística. A palavra logística, ela vem com o seguinte intuito. Trabalhar com uma redução de custos e maximização de resultados. Eu melhoro o resultado, mas reduzo o custo. Porque eu vou replanejar, eu vou verificar processos, eu vou diminuir processos, se preciso foram. Eu vou é, evitar retrabalho, eu vou evitar desperdícios e perdas com bom planejamento. Ou seja, isso faz com que eu melhore minha lucratividade e eu tenha um preço final inclusive melhor para o meu consumidor porque a grande sacada é essa é eu conseguir ter um preço que seja adequado acessível ao meu consumidor tá e a infraestrutura da logística internacional então as empresas devem estar atentas ao cenário da infraestrutura principalmente a estrutura de transportes que é a que mais afeta a operação logística internacional é fato né gente porque você depende de navio e depende de avião para dar para fora é, pra, a não ser países que você consegue ir por via terrestre, a sua maioria é. Principalmente se você mandar para a Europa, para mandar para a Ásia, é avião ou navio, não tem escapatória. Não tem escapatória, tá? Quero aproveitar e aqui, alguns me perguntaram sobre a APA, tá? E eu vou fazer um comentário sobre a APA, que a APA de vocês aqui, de, dessa disciplina de logística internacional, ela fala sobre. A importância da análise de riscos para a cadeia logística internacional. Existe um artigo ali que vocês vão ler esse artigo, tá? Fala de supply chain, fala de outras questões ali, e aí tem uma pergunta central para análise de riscos. né? Você fala de análise de riscos. Pois bem, aí nessa atividade então você vai ler o texto, que vai enfatizar a necessidade de se analisar e mapear os riscos que as empresas têm. E de acordo com o material que vocês têm, que é o material didático, a apostila, né, discorrer aí sobre dois desafios que as empresas encontram ao internacionalizar seus negócios, apresentar possíveis ações que diminuam os riscos das operações internacionais e não esquecer de colocar de onde vocês pesquisaram, os links de onde vocês tiraram as coisas, tá? Uma orientação aqui para vocês, gente, vocês têm que falar o quê? Operações globais têm uma incerteza. Menos controle porque tem mais gente envolvido, tá? mais complexidade, às vezes pode ter menor conhecimento do mercado. Tá? Então, na logística global, quatro fatores você que tem que pensar aí, começa a pensar nisso para pesquisar. Você tem que pensar em distâncias maiores a serem gerenciadas, documentação que requer maior cuidado e atenção, complexidade variação de demanda e diversidade cultural. Olha quantos fatores são complicados. Então, gente, você vai falar exatamente nisso. Você vai falar de empresas que têm que enxergar a logística como uma estratégia, da inovação para a sobrevivência das empresas, terceirizar serviços muitas vezes pode ser uma sacada, pegar empresas especialistas em certas áreas. Então, a partir disso, vocês já conseguem ter o um norte para responder aqui, para poder escrever e descrever sobre a APA de vocês, tá, gente? Apenas uma dica aí para facilitar a vida de vocês aí na hora de fazer. A atividade prática de aprendizagem, tá bom? Espero aí que tenha ajudado vocês a poder ter um norte melhor para fazer a atividade. Júnior Vargas ali falando que falta de fiscalização é preciso e fundamental para garantir que os processos aconteçam corretamente. Exato, Júnior. Fiscalização é essencial. porque quê? Para você garantir que as coisas vão acontecer e vão chegar como deve, tem que estar sendo cuidado cada processo, em cada etapa. Por isso que é, é claro que esse processo ele é complicado. Ele envolve muitos terceiros que não você. E você tem que ter aí realmente uma, uns contatos e umas parcerias muito bem alinhadas para que essa fiscalização e esse controle seja efetivo, evitando perdas, desperdícios, extravios e por aí afora. Então, tudo isso tem que ser pensado e levado em consideração no quesito aqui estratégico da logística internacional, tá? para nós entendermos isso melhor. Bom, gente, eu estou trazendo para vocês aqui alguns pontos apenas para vocês fazerem uma pequena reflexão e facilitar para vocês aqui na hora de fazer as atividades, fazer os trabalhos, relembrando os conteúdos que vocês já viram nas aulas gravadas e trazendo alguns aspectos de debate com vocês aqui para ver o que é uma complementação do conhecimento que vocês têm ou tiveram com a disciplina, tá? Então, olha que interessante aqui, mais um aspecto para a gente pensar aqui, é que no campo da logística, a definição pode ser muito ampla. Infraestrutura é um termo coletivo que se refere a todos os elementos disponíveis de propriedade pública ou privada para facilitar o transporte, ou né, as comunicações e as trocas comerciais, bem falado aqui por David, 2016. Tá? Na infraestrutura de logística internacional, gente, a maioria dos desafios está relacionada a que um porto específico que não tem o espaço suficiente em câmara fria, ou que não tem algum, é, não tem gruas de tamanho adequado, demora na liberação das mercadorias do porto para o restante do país, uma rodovia congestionada, um túnel recentemente interditado, ferrovia que tem escassez de vagões adequados. Então percebam, na infraestrutura, olha quantas coisas a gente precisa pensar na hora de falar de logística. Não tem como escapar, principalmente quando eu falo de logística internacional. Pensando na infraestrutura portuária, que eu tenho aí, navio, porto, container, carga que vão transitar. Cada porto tem as suas realidades, profundidade dos canais, berços, além de passagem nas pontes. Tudo isso faz parte do meu planejamento logístico para onde vai. Dependendo para onde vai, eu tenho que pensar nesses aspectos. A aeroportuária, número de pistas, que vai ter a capacidade do aeroporto, horário de operação dos aeroportos, armazenados as mercadorias. Então percebam como eu tenho que planejar. Ferroviária, qual é a infraestrutura que eu tenho. Muitos países alteram sua infraestrutura à medida que sua economia cresce, normal. O Brasil ainda tem uma malha ferroviária muito pequena em relação a alguns outros países, principalmente os Estados Unidos, né? Que foi colonizado, envolto aí na construção de ferrovias, né? A infraestrutura rodoviária, né, gente? Que é outro aspecto interessante aqui que nós precisamos levar em conta, né? É, todos os países utilizam, não tem como escapar. Mas qual é a estrutura de engenharia? com as rodovias e a infraestrutura de armazenagem para que essas mercadorias funcionem. O transporte marítimo internacional, aí eu penso aqui navios que possuem a capacidade de carga que levam grãos alimentícios levam eletrônico diversos tipos de gerando aqui grandes economias grandes transportes de itens uma variedade no seu transporte então são aspectos que eu começo é, a perceber e a entender dentro do contexto logístico então são todos esses aspectos que nós temos que levar em conta então se eu pensar na indústria do transporte marítimo, ela desempenha um papel fundamental na realização do comércio mundial. Há mais de 50 mil navios mercantes que operam no mundo, para vocês terem uma ideia. Registrados em mais de 150 países, operados por mais de um milhão de trabalhadores marítimos de praticamente todas as nacionalidades. Então, olha, gente, eu quero que vocês entendam: olha o tamanho disso para nós planejarmos. Olha o tamanho do planejamento que eu preciso ter. É, nesse sentido. Então, quando eu penso em logística internacional, é, eu tenho que pensar em todos os aspectos. O Carlos, os portos do Brasil, você viu que teve aí uma conversa de poder aí é, privatizar boa parte dos portos, tudo mais, mas a maioria deles ainda são do governo, tá? É, alguns aí precisam de investimentos e ah, fora, quando você vê portos que são aí é, Realmente privatizados, você vê um rendimento proporcional de trabalho muito maior, você vê um custo menor envolvido nos processos. Então tudo tem que ser pensado. E claro, não há uma sucateação ali dos itens, dos produtos, dos, dos containers, dos, dos equipamentos necessários para poder transportar e carregar os navios, descarregar os navios. Né? São pontos em levar em consideração e a gente pensar aí nesse quesito, gente. Não adianta. Tem coisas que o setor público não está preparado para cuidar e acaba não cuidando bem. E aí, por isso que é importante, às vezes, você ter a, um lugar, uma, uma, uma empresa privada, desde que tenha os acordos corretos dentro da questão estatal, que você consiga, que consiga te atender com uma qualidade muito maior. É esse é o ponto. Por isso que tem que ter os acordos corretos, as estratégias corretas, aí os contratos muito bem feitos, para que haja. Um trabalho terceirizado, um trabalho aí privado muito mais eficiente. Por quê? Quem é de grupo privado ele vai buscar pela eficiência? Acabou. Por quê? Eu quero reduzir custos, eu quero ter melhor resultado, eu quero que o fluxo anime porque daí eu aumento a lucratividade. Então, esse é o pensamento máximo de um item que pensa de maneira privada. Quando você pensa de maneira pública, muitas vezes você não tem uma preocupação com a logística. Eu escrevi um livro para vocês terem uma ideia. tem um tempo atrás de logística no setor público. É um grande desafio. Porque muitos muitos setores do setor público não se preocupa com a logística, trabalho tá porque ali ah, o dinheiro vem, vem cai aqui, tal, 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 então há desperdício, às vezes há perdas, ali então é, é muito uma má gestão porque não é preparado de maneira eficiente para isso. Acho que é, precisa ser repensado muitos aspectos, principalmente no que tange a logística, para que nós tenhamos melhores resultados nesse sentido, tá gente? Então Percebam que a gente vai buscando entender então todos esses aspectos da logística internacional: os modais que são tão importantes, as estratégias que a gente precisa pensar, uh, os grandes itens, grandes envolvidos que amplia-se toda a dificuldade. Então, quando eu penso em logística internacional, eu preciso pensar em todos esses mercados, tá, gente? Não há como escapar. E vai ser multimodal, a gente vai ter transportes nos mais diversos setores, tudo isso. Faz parte da questão. E aí, para a gente pensar de maneira estratégica, apenas para somar aqui, então, atuar no mercado internacional é uma decisão que deve ser tomada através de alguns critérios. O tamanho do mercado, se, se compensa ou não, crescimento que aquele mercado pode ter ou tem, fatia do mercado potencial do exportador, tipo de produto que você está mandando, exportando, características do país alvo, estratégias de mercado da empresa. Quando você entende e pesquisa isso e avalia tudo isso, você começa, então, a pensar. Compensa, não compensa, o que eu tenho que fazer, o que eu não posso fazer, o que eu devo fazer. Então, você começa a pensar de maneira mais estratégica esses aspectos. O Eckley ali, colocando o serviço para uma mineradora aqui em São Luís, eles estão com uma aula para agilizar o processo de carregamento da visão. Olha que legal, Ackley. é Esse é um pensamento legal, porque daí você vai ter melhorias nos processos. Quando você enxerga que o processo ele é deficiente, ele não entrega o resultado da maneira eficiente, então você pensa em novas maneiras, novos formatos de processo, agiliza e isso entrega melhores resultados. Tá aí o grande ponto. Gente, eu quero aqui aproveitar, então eu vim trazer esses pensamentos aqui para vocês sobre a logística internacional. Acredito que semana que vem eu trarei mais um conteúdo dessa disciplina, tá? É, talvez na segunda-feira, vou confirmar, mas acredito que na segunda-feira eu já traga é, essas informações. Vocês vão receber os links aí. Fiquem atentos, se vocês estiverem inscritos aqui no canal ou estiverem inscritos no meu canal, vocês vão receber aí as informações, tá? Quero agradecer então a vocês nessa sexta-feira, estarem aqui comigo, assistindo essa aula. Espero que essa primeira parte tenha sido agradável, que vocês tenham gostado do que eu apresentei aqui para vocês até aqui, que a aula tenha cheio com qualidade. Vou colocar aqui para vocês uh, o link da chamada, tá? Já vou deixar fixado no topo aqui, tá? Da... Então vai ter uma tarjinha azul no topo aí do chat. Tá na descrição da live, mas tá no topo aí também o link da chamada para vocês preencherem, tá bom? Então eu quero agradecer a paciência de vocês até aqui. Muito obrigado, obrigado pela participação, pelas perguntas, pelos exemplos que vocês deram aqui. Vocês estão de parabéns aí, tá? Se vocês gostaram da aula, sobe palminha aí. Sobe palminha aí, quero ver um monte de palminha subindo nesse chat aí, tá? para mostrar que vocês realmente gostaram. Aproveitem, né, gente? Ó, aqui no arroba Vaznaminha. Lá no Instagram, faz uma print, coloca uma frase legal que eu compartilho lá, tá bom? Da mesma forma que eu peço para vocês também me seguirem lá no meu YouTube, youtube.com barra Vaznaminha, tá bom, gente? Muito obrigado aí. Tenham um final de semana abençoado por Deus. Deus abençoe a vida de vocês, Deus abençoe o trabalho de vocês, a família de vocês, Deus abençoe a carreira e a profissão de vocês. Tenham muita saúde, muita prosperidade. Que os sonhos de vocês se realizem grandemente. Que Deus possa derramar toda sorte de bênçãos na sua vida e na sua família. E eu encerro essa live de hoje. Como eu sempre gosto de fazer, vocês aí na casa de vocês. Mas ó, aquele abraço no coração de vocês. E nos vemos quando? Na nossa próxima aula. Um grande abraço, ótimo final de semana. E até lá, gente.